Anda React, anda pronto, opá, eu React, sei lá, eu React. Anda lá, esta. Sim, tu és, não sei, diz, não, já respondi, não sei. E foi assim, a colidir duas pedras uma na outra, que o homem descobriu o fogo. Ai, foi o homem que descobriu o fogo! Foi o homem! Por que não foi a mulher? Por que não foi a mulher? Não, homem com H grande, de humanidade, não é nenhuma distinção de género. Ah é? Ah é? Bu! Bu para você! Machista! Machista! O homem descobriu o fogo e a mulher descobriu o quê? O fogão, não? Por acaso foi um homem que inventou o fogão. Machista! Misógino! Misógino! Machista! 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 Sabe o que é que isto nos faz lembrar? Me faz lembrar? Faz-me lembrar aquela vez que estivemos a streamar no Porto, estávamos a streamar no Porto e estávamos lá a fazer uma manifestação a favor do feminismo ou caralho, e eu perguntei a um homem, e era mesmo, vou perguntar a um homem, qual é que era a opinião dele em relação ao feminismo, e começaram a mandar vir comigo e a dizer ao megafone que eu estava lá, como é que foi, mano? É puta que pariu. E eu pergunto a um gajo, porquê está a perguntar a mim? Porquê não perguntar às mulheres? Está a perguntar a mim porquê? É feminismo, pergunta às mulheres. É a das mulheres, pergunta às mulheres. E o gajo começou para lá mandar a vir. E eu, oh puta que pariu, foda-se, que esta merda. Já estavam a mandar a vir para cima de mim porque queria perguntar a um homem e não era. E não ia perguntar a uma mulher. Puta que pariu, foda-se, que esta merda. Deu dois chapadas a cada uma, puta que. E ganda João Felgueira, estou em ordem, sim senhora, Tiago na Cruz. E tu dás rijo o quê? Posso jogar aquela flutiva Black Ops BO4 contigo, tal como me referi há alguns segundos, quem tiver, pode vir jogar comigo, sim. Parada contra o Bolsonaro, exato. Machista. Machista. Como é que é, marega? Como é que ganda deve, nicho? Pronto. Foi assim que a humanidade descobriu o fogo. Melhor assim? Foi assim que a humanidade descobriu o fogo. Melhor assim? Oh, shit! Oh, shit! Tá bom, tá bom. Super feministas a lutar contra a discriminação, desde que não seja na Arábia Saudita e em sítios onde realmente interessa. Muito bom. Pronto, Ilga Inácio. Portanto, o senhor sofreu um assalto, é isso? Sim. Pronto, vou ter aqui um conjunto de perguntinhas que é para ajudar a identificar o suspeito. Tudo bem, vamos começar. Vamos isso. De que raça é a pessoa que o assaltou? Isso é irrelevante, não é? Somos todos de raça humana. Não é? Pronto, não, então somos... era homem ou mulher? Homem ou mulher? Os géneros é uma concepção cultural, está a perceber? É difícil de... Concepção cultural, está bem. Então, é gordo ou magro? Pode dizer isso, ao menos? Porquê? Porquê? Não é? Todos os corpos são belos à sua forma, não é? Puta que pariu. Não sei. É difícil, não é? De... Sim, está uma dificuldade ao trabalho, percebe? Não sei se, como é que ia vestido. Como é que ia vestido? Cada um veste-se como quer. Vamos discriminar uma pessoa pelo quest, é isso? É isso que fazem aqui? É saber como é que ia vestido para ajudar a encontrar, tá bom? Pá, se tiver que dizer alguma coisa, pronto. Não gosto de fazer este tipo de discriminação, mas tinha assim um casco meio apanelerado. Portanto... Puta que pariu. Descrição de suspeito. É um ser da espécie humana que tem um casco apanelerado, é isso? Isso mesmo. Pronto, vou enviar já para os meus colegas. É muito bom, puta que pariu. Ah, obrigado. Obrigado. O que está achado deste episódio? Uma merda. Fraco. Fraco. Sim, fraco. Falta cu. Falta cu. Já que estão a pedir a minha opinião, temos de humor, falta cu. Cu, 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 cu. Cu, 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 cu. É ela? É ela? Achas? Tenho a certeza, é ela. Tenho mesmo a certeza. Vamos lá ver? Vamos lá ver? Vamos, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá ver. Selfie! Tau, tau, tau! Olha, peço desculpa. Adorei o pormenor do ele a ver pelo cu, se era ela, a foto do Instagram do cu, puta que pariu. Como é que é de Phil Boy? O que é isso? É um dos episódios do Falta de Chá. Qual o tónico para te adicionar? Não sei, tenho de ver. Tenho de ver ainda. Uns dias piores, outros melhores. Pronto, maninho, espero que esteja aqui para alegrar o teu dia, patrão. Como é que é de Phil Boy? Para fazer companhia, pelo menos. Mama puta! Mama puta! Mama! Pronto. Sabes como é que é? Desculpem. Peço desculpa. Por acaso és tu? Sou eu! Ah, sou eu! Sou eu! Sou eu!
Bem, a gente adoramos o teu trabalho. Adoramos. Adoramos. Eu meto like em todas as tuas nas fotos. Fotos, fotos. Vamos. Sério? Oh, likes. Muito obrigada. Ah, ainda obrigada. Me lembro, ainda me lembro de 2013. Para mim acho que foi o que me ficou na memória. Tu de costas na praia. Fiz ver e assim com uma frase a dizer: a natureza é linda. Adorei, adorei. É brutal. Eu sei, eu sei. Eu tive 42.232 likes nessa foto, mas é normal. Eu tenho imensos fãs do meu trabalho. E mereces, porque tens imenso talento. Muito. Tens imenso talento. Eu muito sei. Talento, muito. Obrigada. Muito talento mesmo. Há quem diga que é talento, há quem me chame puta. Mas não interessa. Não há uma resposta certa. Não há. Olha, continua, porque do que depender de mim, acho que falo para os dois, para mim és a minha modelo de Instagram favorita. És mesmo. Obrigada. Vou dizer. Mano, adoro a forma como é que esta está a comportar. Muito bom, mano. Puta que pariu. Ganda Tria, como é que é, maninho? Estás fixo ou não queres dizer pá? É pá, cala-te! Fica burro! Dá para me adicionares na Steam depois? Dá, maninho. Envia mensagem com o teu link da Steam, mas aqui és Miguel Sousa, que é subscritor para a minha página do Facebook. É isso mesmo, Ganda Tiago. Eu vou dizer a todos os meus amigos que conhecia a famosa... Está mesmo aqui na ponta da língua. Mexi minha cabeça. Como é que é o teu nome? Mamas. Kátia Mamas 94. Oh, shit! Eu sabia que era qualquer coisa Mamas 94, só passou-me. Mas continua com o excelente trabalho. Muito obrigado. Podemos tirar uma selfie? Sim. Claro que sim. É pá, cala! Tô, Maria. Sai-me o pito. Posso sair agora? O jantar está na mesa? O jantar está na mesa? Bu! Machista, você é machista. A mulher é que tem que fazer o jantar, é? Machista. Não, é que são 9 horas, eu só saí agora. Ela não trabalha. Ah, ela não trabalha? Não trabalha? Porque o marido não quer que ela seja independente? É isso? É isso? Não, é que por acaso eu ganho bastante e temos a sorte. Então ela fica em casa, a cuidar das crianças. E ficar em casa a cuidar das crianças e a arrumar a casa não é trabalho. Quer ver que ainda tem que fazer o jantar para o menino que chega cansadinho. Bu! Machista. Machista. Não, nós temos empregada. Ela é que faz o jantar. Ela só faz o jantar. Só faz o jantar? Ele disse, ouvi bem, só faz o jantar. Até parece que não dá trabalho. Epá, machista, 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 machista. Os homens são todos iguais. Tô. Maria, deita o jantar para o lixo. Quando chegar a casa eu faço. Diz às crianças vão comer ovos mexidos. Às 11. Super turista. A lutar contra a discriminação. Pimba na beija. Só dita aí, se quiser, realmente interessa. Foda-se, puta que festas, há muito bom. Esta é aqui, espera aqui. Este episódio deve estar a ser dos meus preferidos. Foda-se. Já sentiram formigueiro na porra? Gadantela, como é que é, maninho? Manda-te mensagem no Facebook, o link é mesmo assim. É mesmo assim, what the fuck? Está tudo comido o link, mano. Manda-me um link normal. Ganda, bem-vindo, como é que é, bem-vindo? Tudo bem, maninho? Boas, James Swan, obrigado por estarem cá. Minhas pessoas lindas, maravilhosas, incríveis, sexy, sensuais. Oh, shit! Tira bilhete. Vais pop-op? Não. Sei. Faça favor de entrar. Com licença, doutor. Boa tarde. Pode sentar. Com licença. Então, conte-me lá o que é que eu trago aqui. Olha, doutor, tenho andado com muitas dores de cabeça. Ok. Sinto-me cansado durante a semana toda. Garganta sempre inflamada. Ok. Alguma tosse. Tosse. Bom, relaxa, vamos ver aqui um instantinho. Okay. O que é que o senhor poderá ter? Google. Ok. Pois. Lamento imenso informar, mas ao que parece o senhor tem sida ou cancro. Ok. Como assim, doutor? Bom, eu inseri aqui os seus sintomas que me disse no Google e ele está a dizer que pode ser um tumor cerebral em fase terminal. Pode ser também sida, é muito comum estes sintomas. E pode ser também uma insuficiência cardíaca que o pode matar a qualquer momento. Mas o doutor usa o Google para me diagnosticar uma doença? Isso não faz sentido. Quem é que é o médico aqui? Obviamente que eu não faço isso. Isso era ridículo. O Google é apenas um auxiliar ao diagnóstico, ok? Oh, shit! Sim, está bem.
O diagnóstico em si eu faço com os três primeiros links que aparecem, neste caso, Yahoo Respostas. Yahoo Respostas? Uhum. Yahoo Respostas? Isso não tem credibilidade nenhuma, doutor. Desculpe lá, mas tem. Aliás, o usuário Dr. Schlingens é o primeiro a dizer que o senhor tem sida ou cancro. Mais fiável que isto? Olá. Acho que vou precisar de ouvir uma segunda opinião, doutor. Você é que sabe. Procure aí no medicoresponde.com.br. Se faz favor. Exatamente. Sidocancro. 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 Adoro a cá preto. Se vier o cá preto para ti, é F5 Shax, que está a dar para toda a gente. Como é que é, Francisco Menezes? Tudo bem? Não queres dizer maninho? Obrigado por estás cá, patrão. E quanto tempo de vida é que eu vou ter, doutor? Bom, sabe que o médico que se preze não faz esse tipo de estimativas porque pode defraudar o paciente, não é? É muito difícil acertar. Mas, se quer mesmo saber, pode fazer este quiz do Facebook para descobrir com que idade você irá morrer. Este sim, muito credível. Muito credível. Já tinha ouvido falar disto. É bom, então, este é bom. Ok. Não falha. Não! Não estava preto do médico, mas sei lá, Google. Olá, boa noite. Boa noite. São 250 euros para os senhores, com direito a duas bebidas, as senhoras não pagam. Licença, boa noite. Senhor, uma ajuda. Já não fumo. Não, senhor, uma ajuda, por favor. Ai, vocês sempre a pedir. Trabalhar que é bom, não é? Nada, pronto. Toma lá, 1 euro, vá. 1 euro? Acha pouco? Mas o que é que é 1 euro, senhor? Acha pouco 1 euro, é isso? Não. É que eu sou um influencer digital no Instagram. E preciso de likes e seguidores. Mas que depois você troca esses likes e seguidores por comida, é isso? Mais ou menos, senhor. Dá para trocar às vezes por uns batidos da Prozis e há umas marcas que oferecem uns cremes e uns powerbanks. Influencer. E trabalhar que é bom, não é? Nada. Oh, senhor, vá lá, faça follow. E identifique os seus amigos nas minhas fotos todas, está bem? Siga-me aqui no... Insta_mendigo_fashionista. É muito bom. Não é má vontade, mas eu não tenho mesmo. Não tenho follows no Instagram para dar aqui. Não tenho. No máximo, um like na página do Facebook. Pode ser? Facebook? Sim. Senhor. Deixa estar. Fico com o euro. Você precisa mais do que eu. Pronto, está bom. Precisa mais do que eu. É de perder a cabeça. É verdade, eu nem te disse. Tu sabes quem é que tem ganda pipizão? Quem? Minha avó. Pois tem. Tu viste as fotos que ela pôs no Facebook? Eu te fiquei. Como é que ela... Oba, como é que é? Como é que é, grande Tiago? Ganda pipi da avó. Isso mesmo. Então, como é que isso vai? Pá, pessoal, tenho mais notícias. Então. Tenho cancro. Ai, não. Cancro, parece meu amigo. Vamos usar com ele. Vamos morrer mais cedo. Ai, a ganda merda, meu. Ai. Ah, mas é na boa. Vou-me safar. Vou ficar bem, só fiz os tratamentos e... Não sei se faz. O cancro é muito afudido, mano. É muito afudido o cancro. Não, os médicos disseram que era na boa. É só começar os tratamentos e... Ah, fico fino. Mama! Não sei se ficas, Tiago. Não sei se ficas. Não, duvido muito. Eu tenho um primo que também dizia isso, morreu de cancro. E eu tenho um amigo, tenho um primo, tenho um amigo que também morreu de cancro. Mama! Os cancros são todos diferentes, meu. Por exemplo, o meu é assim, aqui mais de lado. E apanha aqui esta zona aí. O do meu primo também era aí. Sabes como é que é? Tem um primo que também tem um amigo que era aí. Os médicos ao início até lhe disseram: ah, isto não é nada, isto passa. Passado uns meses, quinou. É. Pimba na beça! Deve estar a sofrer, bué, pá, por isso morrer tão novo. Não vou morrer, não vou morrer, isto é só fazer os tratamentos, foi o que os médicos disseram. Fazer os tratamentos e fico bem, mas não vou morrer tão novo, quer dizer. Mas se morrer, olha,
Se foda. A gente vai morrer, não é? Tá bem, só que as pessoas morrem velhas, não é? E tu, assim, ainda estou no... Ainda por cima, o cancro é uma morte que é... É, pá, é horrível o sofrimento na cama do hospital, cheio de dores, a definhar, a ficar todo magrinho, estás a ver ali, a pedir que a morte venha, mas a morte não vem. Ai, é uma morte lenta e desagradável. Que puta, que vai chorar. Se parece tu, cap. Foda-se. Olá, minha cama GL, bem-vindo, amigo. Tudo bem? Me queres dizer? Obrigado, estás cá, patrão. Estás rejo? Maninho. Compraste o código ao 4 no site ou na Battle.net? Comprei na Kinguin. Yeah. Já viste o vídeo de Moura? Ainda não, maninho. Este é o primeiro vídeo que estamos a ver. Ouvi dizer que era Drunkstream. É verdade, dá-se um logo. Cada 5 paus é... Pimba na beixa! No dito popular é... Escacá pedra! Pum! Ainda vamos, jogar Call of das Dutes. Dável! Que horror! Olha! Ainda bem que não é comigo. Ah, pá. Graças a Deus. Graças a Deus. Aquela maneira acabar, nem já percebi que vocês estavam a dizer isso. Então, Tiago, também não é preciso chorar. Sim, então, o que é isso agora? Então, tens de ter pensamento positivo, é? Pensamento positivo. Olha, o que tens de fazer é rodear-te com os teus amigos para nós te passarmos boas vibrações, boas energias, hein? Bola para a frente, Tiago! Astral cá para cima, astral cá para cima! Isso, Tiago! Olha, isso, abraço, grupo! Assim, abraço, aí. Grupo! Ah, pronto. Isso, pronto! Quem são os amigos? Quem são? Já pensou, já pensou! Já pensou. Quem já mal, show! Está muito bom esta merda, adoro isto! Compraste o quanto? 50 e poucos euros, 55, pá, aí, com taxas. Pá! Está feito, mano! Grande ator, meu! Parabéns! Guarda bom representar, parece que está a chorar e que está lixado! Ficaste lixado com o acaso? O que foste na merda, Tiago? Então, não estou a perceber o que é que faz esta merda. Não estou. Vocês tiram completamente o guião, mano. Não era isto, estava combinado, mano. Mas temos que irmos improvisar um bocado. Improvisamos um bocadinho, mas nada de outro mundo. Tu mandaste-me este guião. Sim. Este guião não tem nada a ver com o que nós fizemos, mano. Nada. Esticámos um bocadinho. Esticámos um bocadinho. Há limites. Não, tu disseste. Há limites. Não, há limites. Tu disseste que podíamos brincar com qualquer coisa. Há limites, mano. Tu disseste. Já te disse, aceitei isto na boa. Quem é que é este gajo? Ele tem mesmo cancro, este gajo? Este gajo tem mesmo cancro? Quem é que ele é? Não me digo. Falaram comigo, um gajo sobre cancro. Pá, fiz, tenho cancro, na boa, para mostrar às pessoas que não há problema nenhum em brincar com o cancro, percebes? Que atitude é essa? Convidei este gajo para o roast, o gajo disse coisas muito agressivas, na boa, para não ficar a dever nada a ninguém, percebes? Então... Para ficarmos kits. Eu aceitava fazer esta merda, mas não era isto. Pá, achas que nós queríamos não ofender? Isto, mas não é isto, é uma brincadeira. Que atitude é esta, man? Tem gente com cancro, tem um fair play de merda. Man, daquela vez que eu fiquei com um sinusito, eu rigi assim. E eu quantas vezes brinquei com isso, sim? Ah, porra! Puta que pariu! Pepa Cala-te! Então, isto que mandei no Facebook sou o Mário. Pá, se vi, respondi, provavelmente. Como é que é, Aquino? Está tudo bem, maninho? E tu estás fixe, não queres dizer, Aquino? Já há bem tempo que me passas por cá, Aquino. Há bem tempo que me passas por cá. Abraço, Jacob, até amanhã, maninho. Mama sempre, pá! Mama! Tudo bom. Obrigado por passares por cá. Se compraste na Kinguin, manda o teu Battle.net, nick e tag. Já vai, senão. Eu não sei de cor, tenho de ver, maninho. Maninho. Esse episódio... Já começou. Espero que tenham gostado desse episódio. Já começou. Ah, lá, estava aqui a ver caixas. Não era preciso dizer-vos. Espero que tenham gostado deste episódio. Se gostaram, já sabem, comentem o vosso sketch favorito. Um obrigado especial a todas as entidades que nos apoiaram com localizações, espaços. Entidades? Qual é a entidade? Entidades. Para vocês estarem atentos quando é que sai o episódio, subscrevam o canal deste menino. E sigam o blog deste menino, por falar noutra coisa. E também Instagrams e tal. Mas obrigado por terem assistido o episódio e vemo-nos para a semana. É, qual é que foi o meu favorito? Já nem me lembro qual é que foi o primeiro. Pá, o que eu devo ter gostado mais, se calhar foi das femininas. É pá, não sei, todas as merdas bons. Qual é que foi o que gostaram mais? É pá, se calhar foi o da Gai. Não, o da Gai. Ah pá, não sei, tantas as merdas bons, mano. Puta que pariu. Gostei todos como ao caralho. Pá, yeah, se calhar foi este do Instagram. Porque eu gostei mais. Não sei. Nem sei, mano. Foda-se. Puta que pariu. Este nem se compara com o outro. Pelo menos na minha opinião, sei lá, gostei mais deste. Já tinha saudades da tua barba e saudades tua, de cima e a máquina. Opa, eu tenho metido merdas no Instagram todos os dias, sabes como é que é? Podes ver lá a minha barboca todos os dias, enquanto não gostar. Tarata! Da gajo do médico. Gostei do... O que gostei mais foi do mendigo. Opa, gostei de todos, do gajo. Bem, do cancro. O que gostei mais foi do cancro. O que gostei mais foi do cancro. Foda-se. Do cancro.
Como é que é, Braga? Bem-vindo, amigo. Manda um link de código e senha para te adicionar. Foi o do mendigo. Bem, foi o do mendigo. Do gajo com cancro. E da gajo. E das tetas da gajo. E das mamas. Quando é que vais para o Iso jogar? Não sei, amanhã, hoje se calhar a live vai ser pequena e como começar mais tarde, não devo vir hoje. Tenho visto deixar o like, mas tenho estudado por isso é que não tenho tempo. Tranquilo, mano. Tudo bom, mano. Diz que gostaste de todos. Não, é os preferidos, é o preferiste. É para fazer os preferidos. Preferidos não é todos. Pronto. A ver antes do vídeo ser banido pelos capazes. Pff.